Olá, seja muito bem-vindo no nosso programa Mania de Te Ver. Mania de Te Ver com saúde, mania de te ver contente, mania de te ver aqui com a gente, comigo, Rodrigo Andrade, e toda a equipe do programa Mania de Te Ver. Estamos aqui para levar a você informação, entretenimento, dicas e toda sorte de bom viver. Hoje o nosso programa está especial, final de ano, os melhores de 2022. O programa Mania de Te Ver vai trazer todos os artistas que passaram pelo podcast, contando as suas histórias, superações de vidas, sendo um canal de esperança para aqueles que não tinham. E olha, gente, hoje o nosso programa reuniu todos eles para fazer uma linda apresentação para vocês. E vai passar por aqui o Nélio Kenzo, Lucélia Torres, Arsenildo Costa, Rosa Amaral e muito mais. Hoje o nosso programa é especial final de ano para você. Então seja muito bem-vindo no nosso programa Mania de Te Ver, que começa agora. Já pensou o que você vai dizer para você mesmo quando chegar no futuro? Será que vai gostar do resultado da vida que planejou? Será que vai ficar feliz com o que conquistou? A vida é feita de escolhas, e elas podem determinar como vai ser o seu amanhã. Por isso, é tão importante pensar em tudo o que faz. Um caminho errado pode levar você a um destino obscuro, e muitas vezes, sem volta. E nessa caminhada, cada escolha importa. É preciso saber escolher a profissão certa, os amigos certos. É preciso saber quem serão seus mestres, os seus mentores e, claro, quem vai dividir a vida com você o tempo todo. Alguma vez você já traçou os seus objetivos, as suas metas, os seus sonhos? Esteja preparado para o acerto final com você mesmo. Esteja pronto para se olhar no espelho e dizer: eu venci. Caso contrário, terá que se contentar com o futuro que o destino escolheu para você. Não se deixe levar pela sorte ou pela simples intuição do que pode dar certo. Faça dar certo. Não deixe que as suas escolhas coloquem pontos onde deveriam ter apenas vírgulas. Ninguém pode cobrar mais de você do que você mesmo. É você o grande chefe da sua vida, do seu futuro. Portanto, é quem sabe quando deve melhorar ou fazer um upgrade. Se demita da mesmice, da preguiça, da má vontade, dos erros. Se valorize, se elogie, se critique. Faça isso, ou alguém irá fazer por você. A sua imagem amanhã é o que você fez ontem. E lembre-se, cada ruga criada ao longo da sua vida pode significar uma conquista ou uma derrota. Mas isso só você pode escolher. Olha, gente, para você participar do nosso programa é muito fácil. Basta você se inscrever no canal do YouTube, Programa Mania de Te Ver, seguir a gente na página do Facebook Mania de Te Ver, curtindo a gente no Instagram e também no Kawaii, para que você possa ganhar prêmio do nosso programa, viu? Então fique à vontade para você compartilhar para os seus amigos, marcar eles nos comentários e também para grupos e páginas a qual você participa, tá? Vem participar conosco através das suas curtições, inscrição através do canal do YouTube. E olha, gente, ficar bem à vontade no nosso programa. Afinal, você é muito importante. Trabalhamos toda semana para trazer um programa de bons conteúdos para agradar a todos, viu? Você também pode dar uma dica de qual artista você quer que participe aqui no nosso programa para que a gente possa colocar. Que maravilha! E é nessa alegria nós damos início ao nosso programa Os Melhores do Ano de 2022, podcast, programa Mania de TV. E olha, gente, além de tudo isso, nós vamos ter uma surpresa daqui a pouquinho.
Festa de final de ano tem que ter surpresa. Se não tiver surpresa, não é festa de final de ano, né? Reúne toda a galera, toda a família, amigos, pessoas especiais, né? O nosso programa vai fazer essa surpresa daqui a pouco para você. E ó, nós vamos começar o nosso programa já com ela que arrebentou em visualização, mais de 2.000 visualização. Lucélia Torres, especial aqui no programa Mania de TV. Estás aqui dando os destinos. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui operando milagres. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui transformando as nossas vidas. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagre, Deus de promessas, caminho no deserto, luz da escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Estás aqui tocando os corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui dando entre nós. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui restaurando corações. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui transformando histórias. Te adorarei, te adorarei. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Meu Deus é Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Enxugue as lágrimas, restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Enxugue as lágrimas, restaura os corações. Tu és a resposta, Jesus. Caminho no deserto, luz da escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és. Minha gente, Lucélia Torres, o meu abraço para você. Que ano que vem possamos continuar com muito mais a tua participação aqui no nosso programa. Porque, olha, ano que vem nós vamos estar fazendo, continuar com o podcast e acrescentando mais coisas aqui no nosso programa para os artistas participarem mais e você também, telespectador,
amigo internauta do nosso programa, tá? Que show, hein? Lucélia Torres canta muito, tem uma voz potente e tá de muitos bens pela entrevista que deu aqui no nosso programa, porque, olha, arrebentou. É uma mulher que ama demais, respeita demais a sua família. E para ela, eu tiro o meu chapéu. As portas do programa sempre vão estar abertas para Lucélia Torres. Que maravilha. E olha, gente, não para por aí. Programa final de ano especial Os Melhores. Estamos reunindo todos os artistas que passaram por aqui pelo podcast Mania de Te Ver, contando a sua história, a sua carreira, a sua infância, superação de vida, gente. E olha, teve muita visualização, viu? E agora nós vamos com ele, Nélio Kenzo, especial aqui no nosso programa Mania de Te Ver Podcast. Dançava por aí sem o ritmo do coração, mas eu resolvi mudar meu ritmo de ser. Eu fui lá só pra dançar e por ti me apaixonei. Faz minha cabeça e o corpo ficar numa boa. Ritmos, ritmos, é o ritmo do coração. Ritmos, ritmos, só com você vai mais solidão. Ritmos, ritmos, é o ritmo do coração. Ritmos, só com você vai, vai solidão. Nélio Kenzo, nova história de sucesso. Antes de te conhecer, eu namorava com a solidão. Só dançava por aí sem o ritmo do coração, mas eu resolvi mudar meu ritmo de ser. Eu fui lá só pra dançar e por ti me apaixonei. Você tem um brilho solto, a luz me acende à toa. Você faz minha cabeça e o corpo ficar numa boa. Só no Arrocha, eita, num bolero, né? Nélio Kenzo, meu abraço pra ele, que foi o último desse ano que participou do podcast, muito bom, viu? Ele que é bacharel em Direito, né? É bacharel em História, tá? De muitos bens, com certeza, viu? E acrescentou muito no nosso programa Mania de Te Ver, amei o podcast, também foi muito visualizado e fez muito sucesso, com certeza. Suas músicas, né? Fazem muito sucesso, fica na cabeça. E o que é melhor, gente, é dançante. Olha, é uma dica do programa Mania de Te Ver, contratar esses artistas para fazer a sua festa, né? Aniversário, casamento, 15 anos, baby chá, né?
todo tipo de festa eles vão, com toda certeza, para animar os teus convidados. Então, fica aí a dica do programa Mania de TV para todos vocês que acompanham o nosso programa. E olha, daqui a pouquinho nós vamos ter uma surpresa, gente. Vamos ter uma surpresa muito importante aqui no nosso programa. Ele não participou do podcast. É com exclusividade que ele vem aqui trazer essa surpresa. É o Rubens Aldi. Daqui a pouquinho ele vai mostrar aqui a surpresa que ele fez para todos nós, amapaense, todos da região norte, viu? Que maravilha, daqui a pouquinho. Porque agora, gente, também ela foi muito visualizada. E olha, gente, foi um podcast bem descontraído, bem gostoso de fazer. Muitas risadas. Foi maravilhoso fazer o podcast com ela. Nos tornamos grandes amigos. Ah, eu tô falando da Rosa Amaral, que passou aqui pelo nosso podcast. Foi um sucesso tamanho. Suas músicas também é marcante, é dançante e ninguém fica parado. Com vocês, Rosa Amaral. Evolução. Comandante, mostre o sinal do Yucatina Sul.
Que maravilha, gente, o nosso programa especial final de ano. Final de ano, gente, reúne a família, né, pra ver os amigos também. É uma festa boa, né, aconchegante, onde a gente reúne só as pessoas que amamos e que foi importante na nossa vida, né? O programa Mania de Te Ver também, ele faz isso pra você. Ele traz as pessoas que é importante, né, que veio acrescentar na nossa vida, principalmente no estado do Amapá. Falando assim, eu convidei aqui o Rubens Aldi, ele que tem um talento maravilhoso, que ele escreveu uma canção para o estado do Amapá, gente. É um homem apaixonado pelo estado, viu? E ele compôs uma música para gente, né? O estado do Amapá, todos os amapaenses, ele vai apresentar aqui no nosso programa Mania de Te Ver. Ele já está aqui nos nossos estúdios. Pode vir aqui, Aldi. Rubens Aldi é o nosso convidado do programa Mania de Te Ver. É um presente receber ele aqui, porque ele fez um presente para o estado do Amapá com uma música chamada Conheça o Estado do Amapá, né, Aldi? Ok, Rodrigo, em primeira mão eu quero te agradecer pela oportunidade que você está me dando, né, de divulgar essa música. Essa música eu precisava, então, de que ela fosse divulgada para chegar até realmente, como é um programa de internet. Aliás, vai ser lançado na internet, né? Vai chegar no Brasil e fora do Brasil. Eita, gente, é verdade. O nosso programa, ele tem essa proporção de ir longe, viu? E desde já quero agradecer a visualização. Olha, aqui a gente tem gente escrita do Maranhão, Manaus, da Guiana Francesa, tem da Índia também, os indianos que assistem de Marrocos. Então o nosso programa, ele tem alcançado muitos outros países através aqui das redes sociais. E você vai lançar a música Conheça o Estado do Amapá, que você fez exclusivamente para todos os amapaenses. Me diga uma coisa, você é apaixonado pela nossa cidade? Pelo fato de que sou morador do estado do Amapá, Rodrigo, há mais de 30 anos, né? Mais de 30 anos. Os filhos todos nasceram aqui. Então a gente tem, eu dizendo para você que eu sou um defensor do estado do Amapá, entendeu? E eu me achei assim, no dever de compor uma música assim, falando sobre o estado do Amapá. Maravilha, gente, olha. E o dever cumprido, porque eu já ouvi a música e ela é maravilhosa. E ele vai apresentar para você, dando esse presente de final de ano, gente. Para você, para sua família, para os seus amigos. Compartilhe o nosso programa, porque agora o Rubens vai apresentar o seu projeto. Aqui é o seu primeiro projeto, oi, Rubens? Não, eu tenho outros CDs gravados. Ô, Rodrigo, tenho mais dois CDs gospels, entendeu? Gospels. E já divulguei bastante eles aí na Ilha do Marajó, então, e fora do estado também. Deixa-me ver, graças a Deus, assim, modéstia à parte, eu vendi bastante CDs, entendeu? E agora, então, com essa música relacionada ao estado do Amapá, Rodrigo, eu vou te contar, ela já tem sido apresentada em outros programas também, entendeu? Mas, assim, uma exclusividade de final de ano vai ser aqui no seu programa. Que maravilha, gente, que honra estar recebendo o Rubens aqui no nosso programa e trazendo com exclusividade aqui em primeira mão pela internet, porque pela rádio e pela TV já foi, agora pela internet é exclusiva, né, Rubens? É exclusiva e, no entanto, até mesmo eu recebia cobrança, né, cobrança, para que eu cantava assim avulso, porque eu toco violão também, né, cantando ela ao som do violão. E o pessoal, Rubens, rapaz, coloca no YouTube, meu irmão, coloca aí na internet. Eu falei, vai chegar a hora. E até então que eu soube que você faz esse trabalho assim, e realmente a carisma que você tem, Rodrigo, eu diria que já era para mim ter vindo há mais tempo aqui, hein? Antes. Eita, que maravilha, olha, gente, recebendo aqui o carinho, né, do nosso amigo Rubens, né? E você que também tem um talento, é amante do estado do Amapá, venha mostrar o seu talento aqui como Rubens. A gente recebe todos, tá? O importante é mostrar o trabalho e a paixão pelo estado do Amapá. Agora, Rubens, vamos cantar?
Vamos sim, vamos levar, como falei, ao conhecimento de quem realmente ainda não conhece o estado do Amapá, mas que através dessa música eles vão saber realmente que aqui é onde começa o Brasil, é aqui no estado do Amapá, né, Rodrigo? Como você sabe, lá no Oiapoque. E também o meio do mundo é aqui também no estado do Amapá. Então, o estado do Amapá tem as suas particularidades, assim, interessantes, que faz com que a gente leve ao conhecimento de outras pessoas, então, através dessa música. Vamos então para ela. Vamos lá então com vocês, Rubens! Eu me dirijo, meu nobre querido amigo, para você que gosta de viajar, para conhecer o nosso lindo país. Preste atenção no que eu vou lhe falar. Você conhece a capital do Brasil, o Maranhão e o estado do Paraná, o Mato Grosso, São Paulo, Goiás e Minas, Rio e Santa Catarina, Pernambuco e Ceará. Outras belezas que você pretende ver, você pode conhecer no estado do Amapá. O Amapá é um solo abençoado, é um estado da nossa federação. Cada cidade expõe a sua beleza, com a Guiana Francesa ele faz limitação. Sua floresta preservada com certeza é uma riqueza neste solo varonil. Os povoados, vilarejos e cidades causam curiosidades para quem ainda não viu. Do Oiapoque você não vai esquecer, lá o amigo vai ver aonde começa o Brasil. No Oiapoque também começa o estado, e o final em Vitória do Jari. Tem Calçuene, Amapá e pra Cuba, Ferreira Gomes, Cutias do Araguari, Tartarugalzinho, Porto Grande e Pedra Branca, e cada uma delas tem o seu perfil. E aproveite já que está no caminho, pra você dar um pulinho lá em Serra do Navio. Itaubá do Piririm, conheça ainda aquela paisagem linda de frente pra beira rio. Tem a cidade de Laranjal do Jari, que eu já vi e você pode ver também. Quando o amigo conhecer sua beleza, tenho certeza que você vai se dar bem. Já que conhece quase todas as cidades, cheio de felicidade, bate o seu coração. Ainda tem muito para contemplar, porque falta visitar a cidade de Mazagão. Eu lhe aconselho, antes de sair de lá, não saia sem experimentar o açaí da região. Ei, rapaz, essa música eu vou te contar, viu? Maravilha! É isso aí! Santana é a segunda maior cidade, que na verdade vale a pena a gente ver. De onde vem o seu desenvolvimento? Quem não conhece, apresse pra conhecer. Chegando lá, procure a casa de Deus, ouça a palavra do Senhor com atenção. E não importa qual culto, na verdade, pode ser de mocidade ou campanha de oração. O importante é que os irmãos estão pregando que Jesus está voltando, te prepara, meu irmão. E Macapá, a capital do estado, quem já conhece me diz que visitou. A fortaleza em frente ao rio Amazonas, o Marco Zero na linha do Equador. A Zona Franca no centro comercial, esteve também no Teatro das Macabeiras. Glorificou Jesus no templo central das Assembleias de Deus, a igreja pioneira. Na fazendinha ele ficou bem alerta para conhecer de perto o Parque da Expofeira. Se ainda tem lugares que eu não falei, foi eu mesmo que deixei pra quando você chegar lhe receber a nossa felicidade. Sinta-se bem à vontade no estado do Amapá. Graças a Deus. É isso aí. Gente, que viagem pelo estado do Amapá, hein, Rubens? É isso aí. Realmente, né? Uma viagem, né, Rodrigo? Muito bacana, gente. Olha, você viajou sem sair de casa, conhecendo o estado do Amapá. Agora ele deixou aqui em off algumas coisas. Ele disse na canção que ele ia cantar tudo por causa da curiosidade, né? Deixar o povo curioso. É, exato, curioso. E também deixando o contato, né, Rodrigo? Sim, sim, sim. É para fazer contato, todo tipo de evento, para você se apresentar, né, Rubens? Um aniversário, entendeu? É um evento assim, amapaense, entendeu?
A gente vai, pode convidar que a gente vai sim. E o número do Rubens Audi é o 96 9 9117 9132. A produção vai botar aí na tela. Vou repetir de novo: 96 9 9117 9132 é o número de contato do Rubens para você convidar ele para algum evento cultural que ele vai levar assim a música sobre o estado do Amapá. Gente, que maravilha! Eu dancei muito ali nos bastidores, viu? Porque é uma música dançante também, e uma música que não é pesada. A letra é uma letra que fala sobre a geografia do Amapá, uma música realmente bem composta, bem bonita, e você tá de muitos bens. Eu não vou dizer nem parabéns, para não parar as bênçãos, mas eu vou dizer muitos bens para que cubra a sua cabeça toda de bênção, para que venha mais música para o estado do Amapá. É isso aí, eu não queria ficar somente nessa, entendeu? Fazer outras também. Assim, Rodrigo, eu, graças a Deus, eu vou pedindo assim para Deus, e Ele tem me dado composições realmente, assim, com exclusividade. Por exemplo, essa do estado do Amapá, meu irmão, não tem outra, né? Assim, a gente não dizer que foi uma direção de Deus para nos inspirar a fazer uma coisa dessa aí. Com certeza, uma música linda como essa, a gente vai fazer maior sucesso, com certeza. Deixa essa música fazer parte aí da sua playlist, viu? Pois é. E quem quiser encontrar o Rubens também tem nas redes sociais, no canal do YouTube? Tem sim, no canal do YouTube. Rubens Audi. Rubens Audi, a nossa produção também está colocando aí. Audi, muito obrigado pela tua participação aqui no nosso programa. Volte sempre, trazendo muito mais sucesso aqui no nosso programa Mania de TV. Eu que agradeço, Rodrigo, pela oportunidade. Misericórdia, né, rapaz? Você, um coração como o seu, assim, são difíceis, realmente. Não por estar na presença, mas você é com especialidade, viu? Obrigado pelo carinho, viu? Ele é admirador do programa Mania de TV, e eu já sou admirador do trabalho dele também. Vou te seguir nas redes sociais, viu? Então, gente, esse foi o Audi que participou do nosso programa, trazendo essa surpresa de final de ano aqui no nosso programa Mania de TV. Tem clipe essa música também, né, Audi? Tem clipe, sim. É. Eu encontrei ela na internet, encontra sim, viu? Nós vamos acompanhar agora o clipe dela aqui. Eu me dirijo, meu nobre querido amigo, para você que gosta de viajar, para conhecer o nosso lindo país. Preste atenção no que eu vou lhe falar. Você conhece a capital do Brasil, o Maranhão e o estado do Paraná, o Mato Grosso, São Paulo, Goiás e Minas, Rio e Santa Catarina, Pernambuco e Ceará. Outras belezas que você pretende ver, você pode conhecer no estado do Amapá. O Amapá é um solo abençoado, é um estado da nossa federação. Cada cidade expõe a sua beleza, com a Guiana Francesa ele faz limitação. Sua floresta preservada com certeza é uma riqueza neste solo varonil. Os povoados, vilarejos e cidades causam curiosidades para quem ainda não viu. Do Oiapoque você não vai esquecer, lá o amigo vai ver aonde começa o Brasil. No Oiapoque também começa o estado, e o final em Vitória do Jari. Tem Calçuene, Amapá e pra Cuba, Ferreira Gomes, Cotias do Araguari, Tartarugalzinho, Porto Grande e Pedra Branca. E cada uma delas tem o seu perfil. E aproveite já que está no caminho, pra você dar um pulinho lá em Serra do Navio. Itaúba do Piririm, conheça ainda aquela paisagem linda de frente pra Beira Rio. Tem a cidade de Laranjal do Jari, que eu já vi e você pode ver também. Quando o amigo conhecer sua beleza, tenho certeza que você vai se dar bem. Já que conhece quase todas as cidades, cheio de felicidade, bate o seu coração. Ainda tem muito para contemplar, porque falta visitar a cidade de Mazagão. Eu lhe aconselho, antes de sair de lá, não saia sem experimentar o açaí da região. Música.
Santana é a segunda maior cidade, que na verdade vale a pena a gente ver. De onde vem o seu desenvolvimento? Quem não conhece, apresse pra conhecer. Chegando lá, procure a casa de Deus, ouça a palavra do Senhor com atenção. E não importa qual culto, na verdade, pode ser de mocidade ou campanha de oração. O importante é que os irmãos estão pregando que Jesus está voltando, te prepara, meu irmão. Em Macapá, capital do estado, quem já conhece me diz que visitou. A fortaleza em frente ao rio Amazonas, o Marco Zero na linha do Equador. A Zona Franca no centro comercial, esteve também no Teatro das Macabeiras. Glorificou Jesus no templo central das Assembleias de Deus, a igreja pioneira. Na fazendinha ele ficou bem alerta para conhecer de perto o Parque da Expofeira. Se ainda tem lugares que eu não falei, foi eu mesmo que deixei pra quando você chegar lhe receber a nossa felicidade. Sinta-se bem à vontade no estado do Amapá. Que maravilha, gente! É, o nosso programa só está recebendo os que passaram aqui pelo podcast do programa Mania de Te Ver, exclusivo do Rubens, tá? Que passou aqui mostrando o seu talento, o seu trabalho. Muito bonita a sua canção, sua música. Olha, gente, eu recomendo o cantor Rubens Aldi, ele que fez a música pro estado do Amapá, muito boa, viu? Dançante mesmo. E olha, a atração aqui do nosso programa continua, porque nós vamos receber ele, gente, que fez junção com o programa Mania de Te Ver. Eu estou falando dele, é a Senildo Costa, que está fazendo o maior sucesso na TV com o seu programa. Vamos bater um papo aqui com o cantor Arsenildo Costa, que já está aqui nos nossos estúdios, e a gente vai receber ele. Seja bem-vindo, Arsenildo Costa, no nosso programa Mania de TV mais uma vez. Olá, meu amigo Rodrigo, boa noite, boa tarde, bom dia para você que está assistindo aí o programa Mania de TV, novamente por aqui. Quero agradecer pela audiência e estou aqui, né, junto com você mais uma vez. Especial o nosso programa final de ano, Arsenildo aí. E o telespectador, os nossos amigos internautas, merecem um programa com todos os artistas que já passaram aqui pelo podcast. Acompanharam aí a tua história, teve bastante visualização, viu? A teu podcast, umas 500, assim. Tá certo, olha, eu fico muito feliz, né? E eu quero logo aproveitar aqui para agradecer primeiramente a Deus, né? E a todos os artistas de Macapá que estão aí sendo... Está sendo contado mais detalhadamente as suas histórias, né? O seu trabalho, o começo, a carreira musical, as suas dificuldades no cenário musical. E a gente fica feliz de ter você aqui na Web TV Amapaense com seu programa Mania de TV para levar, para difundir a cultura do Amapá e mostrar não somente para o Amapá o nosso celeiro de artista que nós temos aqui, que precisamos ser valorizados, mas para o mundo, né? Através da internet, né? Com certeza, como eu estava falando ainda agora, o nosso programa na internet, ele alcança Marrocos, Índia, Itália, vários países que estão conhecendo a cultura do nosso estado do Amapá. Agora, Senildo, você está na TV agora com o programa, né? É, nós estamos agora na TV, na rede TV local aqui do Amapá, que é a TV Tucuju. Nós estamos com um programa mais específico para o nosso projeto social do cantor Arsenildo Costa, que é o Projeto de Deus, Projeto de Jesus, né? Na verdade, o que acontece? Nós não deixamos de fazer o programa Arsenildo Costa na TV. Simplesmente, nós estamos ali fazendo um trabalho mais voltado para projeto social, apresentando cantores evangélicos, pastores, uma palavra, né? E também padres. Porque, na verdade, Rodrigo, a gente entende que a religião não é a que salva. O que salva é a sua fé, a sua avaliação que você faz aqui na Terra, de que forma você faz, de que forma você conduz a sua vida. Por exemplo, nós tivemos aí uma carreira musical brilhante em todo o estado ao longo de mais de 23 anos. Então, a gente tivemos a felicidade de criar o projeto do cantor Arsenildo Costa, o Projeto de Jesus. E com esse projeto veio a Casa de Apoio, lá na Zona Norte, e agora o programa do Projeto de Jesus do cantor Arsenildo Costa.
Mas em breve, Rodrigo, a gente com certeza, mais lá para frente, vai depender muito da questão de apoio financeiro, porque você sabe, para colocar um programa ao vivo, diário, na TV, hoje no Amapá, não é fácil. Não somente a questão da locação, mas também de produção, de pessoas para trabalhar com a gente e levar bons conteúdos. Mas eu prometo, viu? Em breve, nós vamos estar aí diariamente aí com o programa Senildo Costa na TV, fazendo o que você está fazendo hoje aqui na internet. Que maravilha, gente. O telespectador vai amar, porque quem ganha, de fato e de verdade, é o telespectador. Trabalhamos para isso, para produzir conteúdos maravilhosos para você, trazer a arte, a cultura do estado do Amapá. Inclusive, ainda agora apresentou aqui o Rubens, ele trouxe uma linda canção que ele fez para o estado do Amapá, muito bonita, e com certeza ele vai estar aí no programa do Arsenildo Costa também, mostrando aí o trabalho dele. Porque o Rubens, ele tem essa canção dele, é uma canção maravilhosa, eu tenho certeza que alguém, ou ele mesmo, vai ainda emplacar com essa canção nacionalmente. Porque essa música é para tocar no Brasil inteiro. Porque o que, que ela fala? Ela fala de todo o Amapá, dos municípios, que o Brasil não conhece. O Brasil não conhece o Amapá. Geralmente nas canções de Reginaldo Rossi, de outros cantores, geralmente vocês só ouvem falar do Sul, Norte, Nordeste, ali no máximo chega em Belém, né, em Manaus, mas o Amapá sempre não acontece. E na música dele não, ele além de falar de todo o estado do Amapá, ele já vem lá do Sul falando do Paraná, de Fortaleza, no Nordeste, e ele viaja todo o Brasil. Cara, e casou essa canção, ela ficou muito bem elaborada, a rima, o estilo, né? E a maneira que ele canta, bem mesmo especificada, bem colocada em todo o contexto do nosso estado do Amapá. Foi como eu falei para ele, é uma geografia do estado do Amapá, né? Agora imagine o estudante estudando a geografia do Amapá com a música dele. Gente, é maravilhoso, porque a música, ela faz com que você vá para uma outra dimensão. Como eu disse, você, telespectador, viajou sem sair de casa através da música do Rubens, né? É verdade. Eu quero logo aproveitar aqui para convidar o Rubens para vir em outro momento no meu programa. A gente vai estar colocando essa matéria que você fez aí no seu programa, lá no nosso programa sábado que vem. Mas eu quero também falar para o Rubens aí, que está aqui no nosso estúdio, que a gente vai gravar outro programa com ele aqui, numa outra semana aí, para ele falar um pouco, né, da palavra de Deus, do trabalho que ele desempenha aí na parte evangélica, e também falar um pouco dessa carreira musical, que não é essa música que ele fez, é apenas uma de várias músicas que ele já tem aí, né, gravada aí, e eu acho que é mais um artista que a gente precisa valorizar, como eu sempre foco, Rodrigo, que nós somos mais de 5 mil artistas no estado do Amapá, e contando, claro, com cantores evangélicos, católicos e outros tipos de outros estilos musicais, né? Então eu sempre falo, nós não temos só meia dúzia de artistas. Eu venho batendo essa tecla há muitos anos. Nós já discutimos com pessoas que conduzem o estado da a parte cultural. É, já tivemos uns perrengues grandes aí. Mas hoje eu digo para eles, olha, eu estou aí, eu me preparei para o momento. Eu quero, além de divulgar o meu trabalho, eu quero divulgar o Amapá inteiro. Nós somos mais de 5 mil artistas e nós precisamos. Outra coisa, Rodrigo, eu quero falar aqui, porque se, por exemplo, teu filho tem vontade de ser cantor, cara, o que deixa a pessoa logo descontente é que a família diz logo, a maioria das famílias diz, e meu filho aqui, futebol e música não tem futuro. Só que isso é errado, você não pode falar isso pro seu filho, sabe? Porque ele perde logo a vontade por ali. Você tem que motivá-lo. Então, o que nós precisamos? De subsídio. Nós precisamos de programas culturais. Precisamos de que as pessoas que conduzem a cultura, a Secult, a Funcult e outros que têm trabalhos, projetos culturais, que olhem a cultura com mais cuidado, com mais amor, com mais expansão, porque não é só apenas ali, aquele grupinho de 6 pessoas, nós somos 5 mil.
Verdade, e tem que dar oportunidade para quem está vindo agora, que tem muita gente cheia de talento, muitos jovens, né, que escreve uma poesia, que é uma maravilha, escreve uma canção, que olha, que parece assim, tem músicas amapaenses, Senildo, que vale mais do que músicas aí de fora, porque olha, tem música que realmente tem letra, né, agora tem música aí que é só o sangue do cordeiro, que é mais baixaria do que música. A música do Rubens, por exemplo, poxa, fala de tudo do Amapá, todos os municípios, né, do Amapá, é uma viagem realmente mental, através da música, ele te leva longe, né, e o programa do Acenildo, junto com a Mania de TV, aqui pela TV Web, também dá oportunidade para você apresentar o seu projeto, o seu trabalho, sua arte. Você pinta, você canta, você dança, o que é que você faz? A gente está querendo você aqui no nosso programa, Mania de TV e do Acenildo. Eu quero dizer o seguinte, que eu faço parte desse programa, já estou me colocando, que nós juntamos os dois programas, como eu sou muito ocupado, mas é o Rodrigo que está fazendo as entrevistas. Mas assim que eu tiver um tempo, eu vou também estar fazendo as entrevistas aqui, junto com o Rodrigo, matérias nas ruas de Macapá, nos bairros, para colocar tanto aqui quanto na TV, no nosso programa. Mas eu sou muito ocupado, você sabe, Rodrigo, que eu sou muito ocupado, acabei de vir da Zona Norte, mas a gente está feliz. A gente sabe, você acredita no meu talento, no meu conhecimento, na comunicação do Amapá, que a gente vem evoluindo. A TV Amapaense tem apenas 4 anos, mas nós somos a primeira TV do estado do Amapá online. Ou seja, nós demos o primeiro pontapé em 2019, quando ninguém nem sabia o que era TV web. Muito menos, hoje a gente é uma realidade no estado do Amapá. É uma referência, né? Agora, Senildo, nós vamos cantar programa especial final de ano e você com certeza preparou uma quentinha aí pra gente mexer o esqueleto, dançar um pouquinho aí. Festa de final de ano é assim, gente. Alegria, diversão, reúne a galera aí, toda a família, amigos, enfim, a casa fica cheia, meu preto. E é pra dançar, viu? Que bom que o ano acabou, né, Senildo? Que esse ano, meu pai do céu, só o sangue do cordeiro, né? Queria agradecer a Deus, né, por nós estarmos aqui, né? Nós estamos passando por uma pandemia ainda, passando por uma guerra, passando por tantos problemas, crise, né? Problemas políticos aí, né? Você sabe que o Brasil, infelizmente, isso aí atrapalha a vida de todo mundo. Essa briga de político aí, de presidente que sai, outro entra, mas isso atrapalha. Enquanto eles estão brigando, quem perde são as pessoas que não têm hospital, não têm remédio, não têm alimentação adequada, não têm emprego. O estado todo, o Brasil inteiro perde com isso. Mas a gente deseja a todas as famílias amapaenses, a todo o povo do estado do Amapá, principalmente, que Deus possa iluminar a vida dessas pessoas que estão vindo por aí para nos conduzir. Maravilha, vamos crer que ano que vem vai ser melhor do que esse. Então vamos cantar, Senildo? Vamos lá, só na caixa, DJ! Vem me trazer alegria, me
tirar dessa solidão. Eu te amo, eu te quero, te desejo, te venero. Entre todas as mulheres você é a mais linda que eu já encontrei. Desde a primeira vez logo que vi você me apaixonei. Te amo, eu te quero, te desejo, te venero. Entre todas as mulheres você é a mais linda que eu já encontrei. Desde a primeira vez logo que vi você me apaixonei. Eu te amo, eu te quero, te desejo, te venero. Entre todas as mulheres você é a mais linda que eu já encontrei. Desde a primeira vez logo que vi você me apaixonei. Meu amor, vem me amar, minha paixão. Eu te amo, eu te quero, te desejo, te venero. Entre todas as mulheres você é a mais linda que eu já encontrei. Desde a primeira vez logo que vi você me apaixonei. Te amo, eu te quero, te desejo, te venero. Entre todas as mulheres. É, gente, que maravilha, ninguém fica parado, né? São cantores amapaenses da nossa região norte que podem também fazer show aí em outros estados. Você que acompanha a gente de outros estados, podem chamar eles que com certeza eles vão levar um pouquinho da nossa cultura aí para o teu estado, né? E você que é amapaense, que está em outros estados, com certeza deve estar morrendo de saudade de Macapá, né? Porque essas músicas trazem lembranças de momentos festivos, né? Porque eles fazem parte da nossa playlist. Pois é, e aí quando a gente ouve eles, logo vem uma lembrança de alguma coisa especial, né? Esses artistas que fazem parte, né, da nossa vida através das suas músicas cantadas. Que maravilha, né, gente? Olha, eu estou muito feliz, agradeço muito ao Papai do Céu por uma conquista maravilhosa de voltar com o programa Mania de TV aqui pela web, nas plataformas digitais, canal do YouTube, Kawai, Facebook, Instagram e também pela TV Web Amapaense do Arsenildo Costa, que o programa Mania de TV fez uma junção com ele, e estamos aqui junto para levar para vocês informação, entretenimento e muita alegria, viu, gente? Através dessa junção. Quem ganha é você, amigo internauta, telespectador do programa Mania de TV e também da TV Web Amapaense. E por que eu tô feliz? Porque eu recebi um e-mail do canal do YouTube, né? Falando que o programa tá de muitos bens pela forma de nós trabalharmos, trazendo conteúdos diferentes, apresentando a nossa cultura do estado do Amapá. E a gente aqui separou o e-mail que a gente recebeu. O programa Mania de TV recebeu do YouTube o resumo do ano de 2022, tá? Foram 3.547 total de visualização de todos os programas, tá bom? 5.475 tempo de exibição total em minutos, 73 total de marcação gostei e 35 novos inscritos. Olha, muito obrigado aos novos inscritos, os 35 novos inscritos, tá? E o mês de agosto foi o mês de mais visualização. Eu quero que todos os meses seja de muita visualização, porque nós trabalhamos para compor um programa de qualidade, de entretenimento, que venha alegrar o seu dia a dia, tá certo, gente? Lucélia Torres em podcast, Como é Viver em Macapá, Bairros de Macapá e Suas Histórias foram os programas mais assistidos durante esse período que estávamos trabalhando, né? Então foi os programas mais assistidos aqui no canal do YouTube, tá? E os shorts mais assistidos no ano foi o último dia, está acabando, tá? O Sabonete Avá, 90 grama clareador, o Renapó, os 7 benefícios, que é do produto Rena. Muito obrigado ao parceiro do nosso programa, produto Rena, que também fez parte aí, né, dos melhores do ano aqui do YouTube, tá? A comunidade tá crescendo cada dia e eu só tenho a agradecer a você, meu amigo, e você
pode nos ajudar ainda mais se inscrevendo no canal do YouTube, indicando o nosso programa para quem não conhece, compartilhando, viu? Tua ajuda é muito importante, por isso eu convido a você a convidar os seus amigos a participar com a gente também, tá? E países que assistem o nosso canal no YouTube. O Brasil, claro, a Índia, o meu beijo para todos os indianos aí, né? Eu vou aprender a falar a língua indiana e eu vou fazer um programa especial aí para os indianos. Também nos Estados Unidos, o programa é muito assistido lá, ó. Os americanos, o meu abraço para vocês, estão ligados aqui na cultura do estado do Amapá, viu? Para mim é uma emoção muito grande. E o Brasil também, né? Todos os estados aí ligadinho no nosso programa. A gente vai separar um programa especial para todos os inscritos do canal do YouTube, viu? Eu fiz uma promessa para alguns inscritos e a gente vai cumprir. Ele vai fazer parte já dos próximos programas a partir do ano que vem. Programa bem especial, tá certo? Ó, também mostramos que não estamos de brincadeira no YouTube, em todas as plataformas digitais, e o YouTube reconheceu isso, tá? São 265 tempo total de transmissão ao vivo em minutos e foram 53 total de visualização em transmissão ao vivo. Meu muito obrigado. Isso é muito bom porque nós não estamos falando sozinho, né? Estamos falando com alguém. A transmissão ao vivo é mais assistida é Quem Mata Primeiro, Açaí ou Abacaba. Esse programa foi maravilhoso, né? Foi o que está sendo mais visualizado. Quem mata primeiro, gente? A fome, o açaí ou a abacaba, né? Agradecemos todos os fãs, tá? 73 gostei, 5.475 total de minutos assistido aqui pelo YouTube. Eu fico muito feliz mesmo, muito obrigado a todos vocês, por isso estamos fazendo um programa hoje especial para vocês, tá? E olha, o destaque geral, 1924 dias desde o primeiro envio do primeiro programa, tá? 340 gostei no total, 43 comentários no total, 244 compartilhamentos. Que maravilha, olha, muito obrigado mesmo pela participação de vocês. Vamos aumentar os inscritos, eu preciso de inscritos no canal do YouTube, preciso de seguidores em todas as plataformas digitais, então me ajuda aí, é muito importante, gente. Vamos fazer uma campanha, hashtag programa Mania de TV, para que possa aumentar, para começarmos o ano de 2023 já com bastante inscrito e melhorando a cada programa, porque esse é o intuito, viu, gente? De melhorar, sempre trazendo uma programação diferente. Os próximos programas, nós vamos trazer quadros surpreendentes que você vai amar, tanto com os artistas, quanto também para você, amigo internauta e telespectador do programa Mania de TV. Que maravilha, gente. Olha, eu tô muito feliz mesmo. Meu muito obrigado a todos os artistas que já passaram, os que vão passar, porque já tá agendado já para ano que vem, para o podcast Mania de TV e muitas outras coisas que vem aí, tá? Nisso tudo, quem ganha é você. Eu tô muito feliz, eu encerro o ano de 2022 com muita satisfação pelo bom resultado do programa Mania de TV ter caído na graça aí do internauta, do telespectador, ó. Meu muito obrigado pelo carinho de vocês, que maravilha, eu amo de paixão, gente. E por isso eu quero estar sempre juntinho com vocês, assim, olha, juntinho, juntinho. Eu fiz um álbum este ano de 2022 chamado Faça a Diferença. E nesse álbum de 10 músicas eu regravei uma música, ou melhor, eu dei a resposta para a dupla Sandy Júnior. Essa música foi feita há 19 anos atrás, chamado Arte do Coração, e eu dei a resposta com a música Eu e Você. Eu quero estar sempre com você juntinho, e nós vamos cantar agora aqui no nosso programa para a gente se apaixonar. Você que é admirador
fã da dupla Sandy Júnior, que agora não é mais dupla, cada um seguiu seu destino, mas continua sempre nos nossos corações. E essa música vai ser cantada agora aqui no programa Mania de Te Ver, com a letra minha, Rodrigo Andrade, em cima da música É a Arte do Coração, de Sandy Júnior, dando a resposta. Vamos lá! Te dei a minha vida, você me perdeu. Eu estava acostumado a ser o seu namorado. Eu não consigo te esquecer. Alguma coisa me diz que eu sou feliz com você ao meu lado, porque eu amo você. Vou te encontrar na avenida, sim. Yeah, yeah. Nana, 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 nana. Come ao te fez e te beijar assim. Nana, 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 nana. Vou te encontrar na avenida, sim. Yeah, yeah. Nana, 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 nana. Come ao te fez e te beijar assim. Uou, oh, yeah, yeah. Mas eu não me acho, acho que fui eu. E na despedida, um beijo sem sair. Te dei a minha vida, você me perdeu. Eu estava acostumado a ser o seu namorado. Eu não consigo te esquecer. Alguma coisa me diz que eu sou feliz com você ao meu lado, porque eu amo você. Nana, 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 nana. Vou te encontrar na avenida, sim. Yeah, yeah. Nana, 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 nana. Come ao te fez e te beijar assim. Nana, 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 nana. Vou te encontrar na avenida, sim. Yeah, yeah. Nana, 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 nana. Come ao te fez e te beijar assim. Uou, uou. Nana, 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 nana. Vou te encontrar na avenida, sim. Yeah, yeah. Nana, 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 nana. Come ao te fez e te beijar assim. Yeah, yeah. Nana, nana. Vou te encontrar na avenida, sim. Yeah, yeah. Nana, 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 nana.
nananá, nananá. Come ao te fez e te beijar assim. Uou, uou, yeah, yeah. Que maravilha, gente! Essa é a música dando a resposta da Sandy Júnior, Arte do Coração, Eu e Você. Espero que você tenha gostado da letra dessa canção, viu? Que foi feita com muito amor, muito carinho para todos vocês, tá? Também tem bastante visualização. Quer todas as músicas? Então é só você se inscrever no canal do YouTube, que já tem aqui no nosso canal. Tem também em todas as plataformas digitais, todas as canções, são 10 canções do álbum Faça a Diferença, muito bom, viu? Você vai se aproximar do Eterno, você vai rir, você vai chorar, você vai se divertir, porque foi um projeto desafiador, realmente. Eu não canto, gente, confesso que eu não canto nada, mas aceitei o desafio, porque é importante fazer a diferença, né? Mostrar para aqueles que realmente cantam e têm vergonha. Olha, eu não canto nada e mostrei que, né, vim para fazer a diferença. Então faça a diferença de alguma forma. Vamos fazer um programa especial com esse projeto Faça a Diferença. Eu tenho certeza que você vai amar e vai gostar também. Olha, gente, o nosso programa chegou ao final. Eu quero agradecer, muito obrigado a todos vocês que esse ano todo interagiu conosco, participou, divulgou, né? Enfim, ficou tão próximo da gente. Ano que vem tem muito mais, viu? O nosso programa tá trazendo muitas surpresas que vem aí. E eu quero agradecer, muito obrigado a todos vocês e também aos nossos parceiros, viu, que não larga a gente por nada. O produto Rena, que é um produto antisséptico biocosmético, ele que é um produto clareador, que também faz parte do nosso programa, né, e que nós não podemos esquecer dele, né, porque ele é um ótimo produto que tem resultado. Quem usou sabe o que eu estou falando. Ano que vem ele vai continuar com a gente novamente, tá? O produto Rena, o massagem relaxante e o limpeza de pele, que também fazem parte do nosso programa Mania de Te Ver. Você quer anunciar com a gente? É muito importante você anunciar. Ó, como você já viu aí, muita visualização, muita participação do público, e o que aparece aqui no nosso programa com certeza vende. Então você, empresário, microempresário, empreendedor, divulgue aqui no nosso programa Mania de TV, tá certo? Gente, o nosso programa chegou ao final. Obrigado a Ialdos Exército por mais uma oportunidade. Desejo a vocês toda sorte de bênção, muita saúde, muita felicidade. E ó, sintam-se todos se beijado e fiquem na paz todos, e um ótimo final de ano e um bom começo de ano, que eu sei que será um ano dourado de muitas bênçãos e muita conquista. Ó, gente, tchau, tchau e até o próximo programa. Tchau, gente! Massagem relaxante, cuidados com seu corpo e sua pele. Dê esse momento especial para você mesma. Cuide-se. Cosmético Novo Rena. Adquira já o seu kit. Ligue para 99130-7645. Biocosmético Novo Rena, porque você é tão especial quanto a natureza. Recomendo esse produto. É maravilhoso. Produto Rena!
Já pensou em ter uma fonte de renda própria? E se você pudesse ganhar dinheiro vendendo bem-estar, saúde, transformar a vida de várias pessoas? Isso é possível. Empreender e construir um negócio como representante de vendas para quem busca uma renda alternativa ou mesmo para complementar o seu salário. Temos planos de comissões e toda a estrutura que você precisa para ganhar dinheiro e conquistar seus objetivos. Se interessou? Veja como você pode se juntar a nós e construir sua própria fonte de renda. Junte-se a nós e comece a ganhar dinheiro.